aí, gente, como é que vocês estão? Eu estou muito bem. Bom dia, gente. Agora são mais ou menos 6 horas, 6 e pouquinho, né, que eu acordei às 6. Por isso que estou com essa cara de sono, mas hoje o vídeo vai ser muito incrível, vai ser muito legal, vou gravar um vlog pra vocês, porque eu já comentei com vocês nos outros vídeos, como vocês sabem, eu vou viajar, daqui a alguns dias vou viajar no carnaval, então eu tô super animada, e aí eu preciso comprar algumas coisas pra essa viagem, então a gente vai aproveitar pra ir hoje na 25 de março, fazer algumas comprinhas assim, coisas essenciais mesmo. Eu quero muito comprar alguns acessórios pra usar no carnaval e tal, nas festas. Já vai deixando seu like, já se inscreve no canal se você ainda não é inscrito ou inscrita. E aproveita pra me seguir lá no meu Instagram também, que é por lá que eu tô sempre, tipo, já gravando e já posto aqui pra vocês, onde eu vou mostrar todos os looks de carnaval, festas, enfim. E eu já acordei, já tomei o meu banho, já fiz o meu skincare e eu já escovei os meus dentes também. Ainda não tomei café da manhã, porque eu nunca consigo acordar, principalmente esse horário, que é muito cedo. Eu nunca consigo acordar e já direto, tipo, comer, sabe? Não sinto fome. Mas assim, vou fazer uma make bem básica mesmo, bem rápida. Até porque como eu vou andar bastante, tá muito calor aqui em São Paulo. Se eu fico com, não sei, com muita coisa no rosto, assim, muita maquiagem pesada, eu fico muito agoniada mesmo. E assim, o quanto essa viagem vai ser especial, vocês não fazem ideia, porque eu vou viajar com pessoas especiais, então realmente vai ser muito incrível. E aí eu vou compartilhar tudo com vocês. Esse final de semana eu já vou começar a arrumar minha mala, se vocês quiserem. Eu posso, inclusive eu preciso, na verdade, comprar uma mala, né? Inclusive, se vocês quiserem que eu grave arrumando a mala, essas coisas, comenta aqui embaixo que eu gravo pra vocês. Já tomei o meu café da manhã e já me troquei também, já escovei os dentes de novo. Vou mostrar pra vocês. Não tem o que mostrar, na verdade, eu ia falar, já vou mostrar pra vocês o look, mas a real é que não tem muito o que mostrar. Porque se eu vou andar na 25, primeiro tem que ser um look fácil, porque tá muito calor e eu não quero suar, apesar de eu saber que eu vou suar. E segunda coisa, precisa ser um look básico, simples e confortável pra andar muito. Por isso que eu coloquei só esse short biker, que é da Out, e essa regata que também é da Out. Gente, esse short biker, ou biker shorts, ele é simplesmente o melhor da vida. É o meu preferido porque ele é zero transparência, ele não fica marcando, sabe? Então realmente é muito confortável. Tênis, e eu não vou levar bolsa, eu não vou levar nada, então é isso. Na verdade, talvez eu leve bolsa, eu não sei, tô decidindo. Já chegamos aqui, estamos na primeira loja e eu fiz uma listinha, né, pra ficar mais fácil, pra eu não esquecer de nada. E eu quero muito comprar acessórios pra usar na viagem, né, no carnaval. Então eu já tô dando uma olhadinha e, gente, a cada acessório, sério, um mais lindo que o outro, olha isso. E aí eu vou dar uma olhadinha. Eu quero muito comprar aquelas argolas que são mais grossas, que eu tô procurando bastante, porque tá super em alta. Eu queria muito, por enquanto eu só encontrei essas aqui, olha, que são assim mais finas. E eu quero umas assim bem mais grossas, sabe? E eu quero comprar de todos os tamanhos. Quero comprar assim, maiorzinha, mas eu quero comprar menorzinha também. Só que eu ainda não encontrei aquelas assim mais grossinhas, sabe? Então tô dando uma olhadinha. Deixa eu ver. Ah, eu tenho que comprar presilha de cabelo, verdade. Ah, que linda, pra fazer maquiagem de carnaval. Os strass, né? Acho que eu vou levar alguma coisa assim com brilho. Olha esses que vem assim, você mesmo faz. Gente, achei uma coisa que eu queria muito comprar. Que era essas presilhas, não essa daqui, mas esse tipo de presilha, porque eu só tenho uma minha preta e ela quebrou. E eu encontrei essa com strass, e olha só que linda. Então eu vou levar uma dessa. Depois, quando eu chegar em casa, eu vou mostrar tudo que eu comprar pra vocês. Mas eu gostei muito. E vou levar também pra fazer penteado, sabe? Tipo, acessórios assim com brilho. Nossa, eu amei essa. Olha só, pra fazer penteado. Esse formato, tem esse formato aqui. Acho que eu gostei mais desse daqui. E aí tem também... coloca assim. Tem também esse daqui que é colorido. Olha só que lindo. Esse aqui é muito carnaval, pra fazer os penteados, colocar assim do lado, sabe? Então acho que eu vou levar um colorido e um prata, que aí depois eu decido. E também como vai ser mais dias, né, que eu vou viajar tipo uma semana, aí dá pra fazer bastante penteado na viagem. Gente, vim em outra loja agora, eu encontrei um brinco que eu simplesmente amei, vou mostrar pra vocês. Porque assim, o bloquinho que eu vou de carnaval, as cores principais é rosa e azul. E aí eu vi esse brinco, que ele é tipo argola, só que tem esses detalhezinhos assim. É muito cara de carnaval isso daqui. Assim, é muito carnaval mesmo. E eu já gosto muito do modelo de argola, né? E assim eu acho que vai ficar lindo. Então acho que eu vou levar um desse azul. Eu tô levando um strass rosa, né, pra fazer no dia. Aí no outro dia acho que eu vou usar um brinco assim desse azul. Eu gostei muito. Tem esse rosa aqui também, mas eu tô achando ele muito, muito extravagante mesmo, ó. Sabe, ele é bem maior que o outro, então acho que eu vou levar o azulzinho mesmo. Sabe que eu tô vendo de comprar? Uma pochetezinha. Não essas assim holográficas que eu não gosto muito, mas uma toda preta, neutra, pra levar assim, que eu acho que é melhor, sabe? Mais confortável, não fica assim no ombro. Então tô vendo, vou ver se encontro uma, que ela é toda preta assim. Olhem só o que eu encontrei. Eu falei pro meu pai que ia levar um desse, ele falou assim, por que? Se você só vai beber água. Olha isso, eu achei assim uma coisa de personalidade. Uma coisa que eu quero muito também, que eu tô precisando de uma garrafa, né, que a minha quebrou, garrafa de água. E aí eu encontrei uma muito bonita aqui nessa loja. Toda vez que a gente vem aqui na 25, a gente sempre passa aqui porque realmente as coisas são muito fofas. Olha só que linda. Ah, não sabia que vinham os adesivos. Olha só, ela é toda cinza, de 1 litro. E eu gosto assim, sabe? Quando não é colorida, é uma cor neutra. Só que essa daqui tá 55. Aí a gente vai tentar procurar uma que seja mais barata. Paramos agora pra almoçar, comer um lanche. Tá morrendo de fome e a gente já comprou quase tudo da listinha, faltam algumas coisas, que depois que a gente comer a gente vai comprar. E aí, gente, quando eu chegar em casa, eu vou mostrar tudo pra vocês. Gente, voltei, já estou em casa, já tomei meu banho, já lavei meu cabelo, já estou de pijama. E, gente do céu, como eu andei, quer dizer, o quanto eu andei, eu não consigo nem descrever pra vocês. A gente conseguiu, pegamos o metrô certo. Vou pegar aqui a sacola com tudo. Eu amei demais as comprinhas de hoje. Ah, vou começar mostrando essas duas capinhas que eu comprei pro meu celular. Eu já vou falar, né? Vocês viram aí, eu troquei a minha película. Então, já troquei a minha película, coloquei uma outra normal. Essa que eu coloquei não é de vidro, porque eu tô com um pouco de trauma de película de vidro. Toda vez que eu coloco, meu celular cai, quebra, corta meu dedo. Aí eu troquei a minha película, coloquei uma normal. E aí eu comprei duas capinhas pro meu celular. Comprei essa branca, porque eu tô usando uma preta, só que ela é muito ruim. Porque aqui do lado ela é muito dura, sabe? Eu aperto os botões e não vai. Então eu comprei essa, que é tipo uma branca, assim. E comprei uma outra preta. Tinha várias decoradas, várias com desenhos lá. Só que eu sou uma pessoa muito minimalista, né? Acho que vocês já sabem. Então eu aproveitei pra comprar essas duas mesmo, cores neutras. Eu ia até trazer uma vermelha, tipo, não vermelho, uma vinho. Só que eu fiquei muito na dúvida de, tipo, enjoar muito rápido, porque o meu celular é o azul. É o 13 Pro azul, né? Então ele já é colorido. E aí eu fiquei com medo de enjoar fácil. E aí eu só trouxe mesmo a preta. Olha só como ela é linda. E protege a câmera, que também tem um relevo. E trouxe a branca. Não tô mostrando na ordem pra vocês, porque de fato eu não lembro mais a ordem. Ah, isso daqui que eu quero muito mostrar. Eu precisava muito comprar aquelas esponjinhas de maquiagem, porque todas as minhas já rasgaram, já estão bem velhas. Então eu aproveitei pra comprar. E, gente, eu não vou conseguir falar o nome pra vocês, tá? Onde eu comprei e tal, porque eu entrei em tanta loja que eu até me esqueci. E aí eu comprei esse conjuntinho aqui de esponjinha da Macrylan, que vem várias. E eu comprei mais uma também, eu comprei essas, que é nesse formato. Olha, elas são bem fofinhas. Aí veio uma roxa, uma azul, uma rosa, rosa claro, um nudezinho, um laranja. E aí eu comprei também essa esponjinha, que eu achei a coisa mais fofinha do mundo. Ela é naquele formato tradicional. ó. Ela é tipo tradicional assim, clarinha, nesse formato que eu já costumo usar. Aí nessa mesma loja, porque é bom da 25, é que tipo assim, dentro de uma loja tem maquiagem, tem outras coisas, tem acessório, tem tudo. Aí eu comprei esse colarzinho que eu achei a coisa mais linda do mundo. Ele tem um ursinho, vou mostrar aqui pra vocês. Olhem só que fofinho. E ele é todo cravejadinho, sabe? Então no próprio ursinho tem os brilhos. Então eu achei a coisa mais linda. Comprei aquela garrafa que eu mostrei pra vocês. Na verdade, eu entrei naquela loja, tava R$55. E eu falei que eu ia procurar outras e tal. Eu encontrei a mesma garrafa, praticamente, só que eu paguei mais barato. Acho que eu paguei R$35, se eu não me engano. Então, é uma garrafa, realmente tava precisando de uma pra treinar, porque a minha quebrou essa parte, então eu ficava vazando água. E aí eu comprei essa, que é de uma cor neutra. E o mais legal é que aqui vem frases de frases motivacionais. Vamos começar, você consegue, não desista, quase lá, você conseguiu, entendeu? Aqui dentro, que eu ainda vou descobrir como que abre ela certinho. Olha que fofo, eu não tinha visto isso, eu só tinha visto o adesivo que ela vem. Ai, meu Deus, que ela vem um adesivo, né? Ai, gente, acho que eu não vou conseguir tirar, mas olha, tem alguns ursinhos aqui. E veio também, olha que fofinho pra golar. Adorei. Então, essa é a garrafa neutra que não tem erro. E ela é bem grandona também. Isso é muito bom. E vamos ver. Eu comprei bastante acessório, porque eu realmente estava precisando de acessório. Eu perdi alguns. Ah, eu comprei isso daqui, olha. Vou mostrar aqui pra vocês. Na mesma loja da película, eu comprei um fone, porque o meu quebrou. Então, eu aproveitei pra comprar esse fone. Também vou viajar. Não consigo viajar sem música. Não consigo, gente, eu juro. Não consigo fazer nada sem música, pra falar a verdade. E eu até ia comprar um sem fio, só que aí eu lembrei que eu já tinha um sem fio, eu só preciso tomar vergonha na minha cara e criar coragem para carregá-lo. Então, sem fio eu já tenho, eu comprei esse com fio mesmo. Aquilo lá que eu falei pra vocês que eu ia comprar, que eu comprei azulzinho pra usar, porque, como eu falei pra vocês no bloquinho que a gente vai, as cores principais é rosa e azul. E aí eu comprei esse brinquinho de argola dourada, que tem esses pomponzinhos assim, esqueci o nome disso. Azul, que eu acho que tem tudo a ver, né, com bloquinho. Ah, comprei clipe. Esses grampinhos pra fazer penteado, às vezes fazer um coque e prender o cabelo. Então, grampo mesmo, que é essencial. Eu comprei... Nossa, esse aqui é muito bom, que é de aço inoxidável. Essa pulseira, que eu achei simplesmente, assim, a coisa mais linda. Ela é bem grossinha, sabe? E eu gosto bastante. A maioria dos acessórios que eu comprei, esse daqui mais fininha também pra fazer composição, foram dourado, porque é realmente o que eu mais uso. Então, pra fazer composição, eu comprei essa aqui também, que eu achei ela muito, muito linda mesmo. Achei ela bem diferente, eu não tenho nenhuma pulseira assim. Olha só como ela fica linda. E ela é mais grossinha, sabe? Essa aqui, sem dúvidas, foi uma das minhas preferidas. Na hora que eu vi ela, eu falei, meu Deus, isso é muito a minha cara. Ela é muito linda, é uma pulseira também. E ela é um formato como se fosse uma chave, assim, sabe? De fenda. Olha só isso, eu adorei. Eu achei ela muito linda. De verdade, achei a minha cara. Aí você abre e depois encaixa. Ah, meu Deus, que linda, gente. Eu amei. Eu amei, de verdade. Eu tinha uma pulseira que eu gostava muito dela. Ela era toda cravejada, só que tem uma parte que soltou. Em outra loja... Ah, esse daqui eu comprei porque eu tenho alguns looks que eu tô pensando em usar no carnaval. Só que eu precisava muito mesmo de um tapa-seio, assim. Então, eu aproveitei pra comprar esses, que vem várias unidades. E aí você tampa, assim, sabe? Que é realmente algo, assim, essencial pra usar com aquelas roupas de carnaval, que é mais mostrando, mais decote, tudo. Gente, isso daqui que eu falei pra vocês que eu ia levar, realmente trouxe strass rosa. E aqui em casa, se eu não me engano, eu tenho um strass prata também. E aí eu vou levar na mala pra fazer alguma maquiagem. Eu vou pegar referências de maquiagens, assim, de carnaval, pra fazer com esses brilhinhos, porque olha só que fofo. Trouxe aquelas que eu mostrei pra vocês, mais uma preta, só que essa preta eu achei ela mais bonita ainda, porque ela tem brilho. Brilho preto, tinha uma outra com brilho prata, como vocês viram aí. Mas eu já estava levando essa daqui, olha, então eu acabei trazendo aquela mais neutra. Essa daqui que eu tô muito ansiosa já pra começar a usar ela, que você coloca aqui do lado, que ela é muito linda, tem vários strass. E aí eu trouxe a colorida também, tinha outras cores desse colorido, só que eu gostei mais desses tons. Então eu trouxe essa daqui, essa preta e esses daqui que eu queria muito usar, mesmo não pra fazer penteado, mas pra conseguir fazer a make, sabe? Às vezes eu quero fazer uma maquiagem, meu cabelo fica no rosto, fica atrapalhando, e aí eu comprei essas presilhinhas que você coloca aqui, aí puxa o cabelo e você consegue fazer a make de boa. Eu comprei argolas, eu comprei esse conjuntinho aqui, vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Aí veio essa aqui, que é um ponto de luz. Olha só que lindo, tudo dourado, né? Vocês podem ver que eu sou viciada em dourado. E veio essa daqui, que é uma parecida com a que eu estava usando, só que ela é mais bonitinha. E essa aqui, que ela é bem mais grossa. Então eu comprei esse kitzinho e eu amei, porque eu realmente estava precisando de argolas. E eu acho que eu comprei outras, é que tá uma bagunça aqui no meu quarto, que eu nem consigo escrever pra vocês, mas eu vou encontrar. Olhem só, eu comprei bastante anel, e aí eu comprei esse kitzinho aqui, que é uma argola mais, assim, tradicional, ela não é transversal, sabe, não é girando, ela é mais tradicional mesmo. Eu adoro esse formato, adoro o tamanho também. E aí, obviamente, pra dar uma pausa, assim, no dourado, né, eu comprei essa prata, que ela é bem grossinha também, ó. Vou tirar aqui pra mostrar pra vocês. Olhem só como ela é grossa. Mas eu adorei. Achei ela tão linda. E os anéis, gente, eu estou apaixonada por todos esses anéis. Eu comprei vários, de vários tamanhos diferentes, que é pra não usar só nesse e usar nos outros dedos também. E aí eu comprei esse, que é tipo 2 em 1. Eu não sei se vai focar, não sei se vocês vão conseguir ver muito bem. Mas ele tem um de brilhinho e o outro é tipo uma argola. Comprei esse de coração, que eu achei ele muito fofo. Olha como ele fica lindo na mão. Sério! E dá pra fazer várias composições. Então eu peguei vários unitários também, né? Que você junta assim com outros. Eu peguei esse que eu simplesmente amei. Ele tem uns brilhinhos. Olha só que lindo. Ele tem uns brilhinhos coloridos. E aí eu peguei pra usar junto com os outros. Esse daqui, que ele é tipo, tem um coraçãozinho no meio e vários outros brilhinhos. Esse tamanho é 17, então é nesse dedo aqui. E aí o bom desses anéis, assim, que são mais fininhos, é que você consegue montar uma composição muito legal. E aí eu peguei esse, que esse aqui é mais grossinho, e eu amei, achei ele muito chique. Vou aproveitar pra mostrar pra vocês algumas coisas que receberam pra mim, que eu recebi no caso, né, que mandaram pra mim. Primeiro vou começar por esse que chegou ontem à noite. Eu falei, meu Deus do céu, eu amo vocês. A Pandora me enviou um mimo. O quanto eu amo essa marca, eu nem consigo descrever. E eles enviaram uma cartinha escrita à mão também, a coisa mais linda. E olhem só que coisa mais fofa. Eles enviaram um charme. É muito, muito lindinho mesmo pra eu adicionar nos meus braceletes. Então, muito obrigada, Pandora, eu amei. Com certeza vou já adicionar. Chegou aqui pra mim também... dois produtos que eu quero muito gravar um vídeo testando, assim. Primeiro, esse que é simplesmente um dos mais comentados do TikTok, do Instagram, que é um BB Cream da Shiseido, acho que é assim que se pronuncia. E é um BB Cream, então ele é muito prático de ser usado, porque tem cor e é um protetor solar. Então isso aqui é muito bom pra usar no dia a dia, principalmente, assim, pra mim, que eu não gosto muito de ficar passando base, esse tipo de coisa. Então eu acho que eu vou gravar um vídeo testando ele com vocês. E chegou da Moschino esse daqui, que é o Toy 2 Bubble Gun. Meu Deus do céu, esse é um dos melhores perfumes da vida. Gente, além dele ser lindo, ele realmente tem um cheiro muito, muito bom mesmo. E olhem só que fofinho que ele é. É um ursinho, vocês sabem que eu amo um urso, né? E aí o cheiro dele é incrível. Nossa, é muito, muito bom mesmo. Gente, esse foi o vídeo. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Comenta aí o que vocês mais gostaram de acessórios, de tudo que eu mostrei pra vocês. E é isso, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito ou inscrita. Aproveita pra me seguir no Insta também, que por lá, nos próximos dias, vamos ter muito, muito close mesmo. Um beijo, até a próxima.